Bom dia, meus amores. No vídeo de hoje, né? Vou mostrar pra vocês um buquê de flores aí. Lindo, perfeito, maravilhoso. Já tem dois, mulher? Mas foi pro outro, mulher. Ah, se gostar, já deixa o like, se inscreve e ativa o sininho de todos os vídeos. Vem, já quando eu postar vocês, que estão aí pra receber. Não vou mostrar a sacolinha porque tá lá dentro. Ó. Aqui eu tirei um aqui desse lado pra dar ao meu sobrinho. E aqui as farinhas tiraram o outro. Oh. E ali tem outra branca também. Deixa eu mostrar aqui. Aqui. Que tia tirou, ó. A da ela. Que é aqui, ó. Oh, tá vendo? Aí eles vêm assim, ó. Aqui, aqui, assim, ó. Ih, não tá nada. Eles vêm assim, ó. Peraí. Vai comer desse jeito. Não, eu tô gravando. Oh. Como é bonita, vem assim. Aí tem até a bolsinha, né? Pegar a menina. Qual a bolsinha? No quarto, pra eu mostrar. Ó. Oh. Tá. Aqui é onde a minha filha trabalha. Tá aqui no outro quarto, Milena. Ó. Agora essa daqui, ó. Eu não sei se mostra é uma cravinha. Mostra a flor do seu sobrinho. Ó, não sei se é uma cravinha, mas é muito linda. Não sei se tem cheiro, né, Sofia? Porque eu não sei. Porque nós estamos todos gritados aqui. E é isso. E mas tá aqui do meu lado, né? Olha que bonito. E elas vêm aqui, ó, nessa sacola. Tem um cheiro tão bom. Tá vendo, ó? Tá de pertinho, quem quiser, né? Flor de cheiro. Tá vendo, ó? E aqui tá o contato da loja. Eita, deixa eu mostrar aqui. Que às vezes vai alguma pessoa assiste daqui, né, mãe? Quer dar pra ela, então. Aqui o contato da loja. Cadê? Tá aqui? É aí, tá aqui, Instagram e WhatsApp. Aqui, ó. Contato. O zap, né? E aqui é o Instagram. Flor de cheiro. Aí é assim, ó. Tá vendo? Linda, perfeita, maravilhosa. É isso. Segura aqui, ó. Oi. Foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Que possa deixar o like, curta, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Eu tô com esse lookzinho aqui, ó. Que fui para a farmácia na manhã. E é isso. Fazer uma foto bem bonita, pode estar. Tá?